Eu vim de telegrafia, que é do rolo de cultivação de subversão chinesa. Ok. Na hora eu tô com a minha. Pronto, com sua orelha. Muito luna. Vira. Vediamo. Allora, caffè, questo qui serve. Serve. Fate il giorno non da felice. Sono contento. Questo è il mio capo, si chiama Optic Optic.